Pior que se ninguém ajudar, acho que ele fica ali pra sempre, né? Vai, Gigi. Não, tá ajustando. Vai pegar. Vai pegar. Ai, meu Deus, pega! Eu acho que eu vou até com nojo com medo. Ai, meu, o bombeiro tá com medo. Ai, gente, o bombeiro tá com medo. O bombeiro foi pra pegar duas vezes, parece que tá com nojo. Ele tá sem posição. Não, ele ficou no pescoço dele, não pegou. Já tá lá de frente, tá?